Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Este vídeo é especial, é uma bicicleta nova que vem aí e eu estou muito entusiasmado para vos mostrar qual é. A bicicleta que eu tinha anteriormente é esta e a qual esta vem substituir era uma Focus Marés, um modelo que foi descontinuado pela Focus e que entretanto ainda não lançaram um novo modelo. Esta bicicleta que está aqui é uma bicicleta de gravel e que eu vos quero mostrar já de seguida. Se quiseres tentar pôr o vídeo em pausa e tentar adivinhar qual é, deixar aí um comentáriozinho. Também posso deixar na caixa dos comentários que eu depois vou ler os outros comentários. Outra bicicleta que eu tinha é completamente diferente desta. Outra deixa-me saudades. Ainda há pouco tempo é que me despedi dela e já estou com saudades. Acho que esta aqui também me vai deixar saudades no futuro. Para já, ainda tenho há relativamente pouco tempo, mas já andei alguns dias com ela. E pronto, acho que já está tudo dito. Acho que vocês querem mesmo é vê-la e não perdemos mais tempo aqui a falar. E vamos levantar então o véu para vos apresentar a minha bicicleta nova para esta época de ciclocross. E para a seguinte, vocês sabem, eu utilizo a bicicleta para fazer ciclocross, para treinar e agora para umas aventuras de gravel, porque está aí o gravel e vocês gostam muito disso. E eu vou-vos mostrar também no próximo ano algumas coisinhas de gravel aqui no canal. Por isso, vamos então levantar aqui o véu para vos mostrar. Estou super ansioso para vocês verem o resultado final desta máquina. Estão prontos? Vamos lá então. Um, dois, três, tcharam!
já está feito, uma voltinha para vocês verem a máquina, como é que ela gosta de andar rápido. É uma bicicleta muito ágil. Eu vou ser sincero, a primeira impressão que eu tinha desta bicicleta era que era uma bicicleta muito pesada, muito robusta e que não andava para a frente. Pronto, essa era a minha primeira impressão ao olhar para a bicicleta. E após uma semana e algo a andar com ela, aquilo que eu vos posso dizer é que é completamente o oposto. É uma bicicleta racing completamente, é uma bicicleta muito rígida, com uma capacidade de resposta à saída da curva muito interessante. Para circuitos de ciclocross, que é aquilo que nós vamos fazer mais com ela, é uma bicicleta que tem uma resposta muito, muito, muito boa naqueles topos curtos que temos nas pistas de ciclocross, em que temos de pedalar logo rápido e a bicicleta andar para a frente para dar aquele impulso para conseguir passar o obstáculo. É muito forte nesse tipo de terreno a bicicleta. Conforme vocês já viram aí nas imagens que vos meti antes, esta bicicleta é uma 3T modelo Exploro. Só que como esta não há nenhuma, porque nós tivemos aqui uma personalizaçãozinha by Rock. Aqui e ali. Impressionante também é a capacidade que ela dá na estrada, porque estes pormenores aéreos que a bicicleta tem aqui junto, aqui, aqui e aqui a própria forqueta também lhe dá um comportamento em estrada muito rápido. É uma bicicleta que após sair da terra e em transição para o Alcatrão é brutal. A bicicleta está equipada com rodas Prototype, Crater, pneus Rubena, aqui que eu costumo usar, é o pneu mais utilizado por mim, este modelo. Tenho também aqui o grupo Shimano GRX, andamentos 36-46 e atrás 11-36. Hoje é sexta-feira, vocês estão a ver este vídeo, e domingo, daqui a 2 dias, portanto, temos a Taça de Portugal de Ciclocross em Santo Tirso. Vocês já sabem, domingo de manhã, a partir das 9 da manhã até ao meio-dia, ou melhor, até à 1 da tarde, as competições decorrem aqui no Parque Sara Moreira. Apareçam para ver o espetáculo, vai ser uma prova espetacular, das melhores provas que temos em Portugal, por isso não percam e venham aqui a Santo Tirso ver este grande espetáculo que é a Taça de Portugal. Outra coisa muito importante é que estamos a chegar aos 5 mil subscritores e eu vou-vos desafiar a ver se chegamos a esse bonito número redondo antes do final do ano, ou seja, até 31 de dezembro vamos lá chegar aos 5 mil. Vocês têm que carregar aí no botãozinho subscrever, ativar o sininho e pronto, obrigado, claro, por estarem aí desse lado a assistir. Entretanto, antes de terminar, porque senão quem está a gravar este vídeo vai-me cortar o pescoço, a Joana também tem uma bike nova. E quer mostrá-la agora. Vamos ver. Está apresentada a bicicleta da Joaninha também para ela não chorar. Aí está ela. Ela calada é uma poeta atrás das câmaras. Claro. Vai chorar? Não. Ah. E pronto, está a terminar o vídeo. O modelo da Joaninha, como vocês viram, é igual ao meu. É um 3T Explorer também. Claro, é muito mais bonita que a minha, porque Claro. a Joaninha é assim. Diz que tem sempre a bicicleta mais bonita que a minha. Não, o ano passado eram iguais. Pronto. Este ano é que não. E estamos a terminar. Agradecer muito especial à First Bike por nos meterem estas bicicletas nas mãos. São umas autênticas máquinas. Vamos lhes dar um bom uso e pá, agradecer o apoio deles e à equipa, claro, União Ciclista de Gol de Conde, por estar aí sempre a apoiar.
E pronto, espero que tenham gostado do vídeo que gravámos para vocês, da apresentação da bicicleta. É um vídeo que às vezes vocês pediam bastante aí no canal. Espero que gostem do vídeo. E já sabem, vou deixar aí nos comentários afixados o link da First Bike para vocês irem lá visitar. Tem lá muitas bicicletas para vocês verem e escolherem à vontade, porque são bicicletas que merecem ser bem escolhidas. É. Não se esqueçam, domingo, São Tirso, temos o primeiro teste em competição destas lindas máquinas, por isso apareçam para apoiar-nos. Sim, sim, ainda não tivemos nenhuma competição com elas, por isso domingo promete. Vá, um grande abraço para todos, tchau! Tchau!